bem com vocês? Hoje aqui para mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje trago para vocês mais um mercado da bola. Então se vocês gostaram, já chega estourando o botão do like, se inscrevendo no canal se ainda não for inscrito, compartilhando esse vídeo nas suas redes sociais, em grupos aí de futebol que vocês acham interessante, está compartilhando o link do nosso canal, galera, isso mesmo. Então é isso, sem mais delongas, sem mais enrolação, vamos ao que interessa. Eu vou estar aproveitando, galera, para fazer esse vídeo de informações aí para vocês sobre o mundo da bola, para também falar sobre o time ideal, na minha opinião de falando de futebol, Matheus, sobre o ideal time do Flamengo, galera, para ganhar os jogos que tem que ganhar, que tem que sair com os 3 pontos, e é isso, beleza? Porque de vez em quando o time do Flamengo parece que escolhe o jogo para vencer, galera. Uma vez acha legal vencer em casa e perder fora. Não pode ser assim, galera. Não pode ser assim. Tem que tentar ser talvez um Palmeiras, um Internacional que, mesmo de vez em quando perdendo, luta, luta, mas mesmo, galera, com muita vontade, com muita raça, com muita determinação, galera, com muito desempenho. Então é isso aí, sem mais enrolação, sem mais delongas, como eu havia falado, vamos para esse vídeo que tá muito top, galera. Isso mesmo. O volante Jailson, que estava defendendo o Grêmio, se despediu dos torcedores gremistas e dos jogadores, galera, que faz parte do Grêmio, galera. Isso mesmo. Após o Fenerbahçe da Turquia fazendo uma boa proposta ao Grêmio, o jogador se despediu dos torcedores gremistas e também dos jogadores que fazem parte do elenco do Grêmio para defender o Fenerbahçe da Turquia. O que vocês acharam dessa contratação? Vocês acham que, galera, ele vai chegar para ajudar a equipe do Fenerbahçe da Turquia? Ou vocês acham que vai ser mais um jogador que talvez não vai dar certo, talvez possa voltar ao Brasil para jogar até mesmo no próprio Grêmio, talvez um dia, galera? Deixem as suas opiniões aqui nos comentários. Para mim, ele tem tudo para se dar bem, galera. Se ele for aquele jogador mesmo que vai no intuito de ajudar, como ele ajudou aqui no Grêmio, galera, isso mesmo. Ele é um cara muito bom de bola. Para mim, é um volante assim que, para mim, era o melhor volante do Grêmio que o Grêmio tinha, beleza? Aí vocês vão falar, ah, mas de jovem? Não, galera. De todos eles, para mim, ele era o melhor. Do que Ramiro, do que Maicon, do que Michel, do que Cícero. Para mim, ele era o melhor, galera. Isso mesmo. Para mim, era aquele cara que tinha o melhor desempenho ali de volante da equipe do Grêmio, beleza? Vai fazer muita falta, mas muita mesmo, galera. A próxima informação é do lateral esquerdo, que tem passagem pelo Flamengo jogando aqui no Brasil, galera. Jorge. Porto acertou a contratação de Jorge. O jogador foi apresentado oficialmente hoje. Vocês acham que dá para ele jogar bem, galera? Se desempenhar bem no Porto? Ou vocês acham que era melhor o jogador permanecer no Mônaco, porque lá ele poderia receber oportunidades melhor do que ir pro Porto e agora não saber se ele vai ser titular ou banco, galera? Para mim, o Porto não ia gastar um dinheirão por ele para contratar ele para deixar no banco, galera. Para mim não existe isso. O jogador, se foi contratado, se foi apresentado, se o time oficializou a contratação dele, já anunciou, para mim ele vai ser titular, galera. Até porque o time não ia gastar uma fortuna podendo contratar talvez um outro lateral, talvez para ser talvez um banco de um lateral que é titular e joga muito mais bola do que ele, por isso que o jogador que estaria chegando seria banco. Contratar o Jorge para ser banco. Para mim tem que ser titular, galera. Se o Porto gastou um dinheirão, tem que ser titular, né, galera? Tem que ser utilizado. Tem que ser aquele cara que chega ali para ajudar, galera. Isso mesmo. Ajudar dando assistência, jogando com vontade, tendo um desempenho assim muito bom, galera, de jogos aí no Porto. E é isso aí. Vamos aqui pro ideal time do Flamengo, galera. Na minha opinião, o ideal time do Flamengo deveria ser goleiro Diego Alves, lateral direito Thiago Enes, que acabou de chegar no Flamengo, voltou ao time do Flamengo, né, galera? Tava emprestado ao Náutico. Lá no Náutico ele se desempenhou muito bem, jogou demais, jogou um bolão, galera. Isso mesmo. E agora tá de volta ao Flamengo. Ele é bem melhor do que Pará e do que Rodinei, galera. Dois laterais assim que, pra mim, não tinha nem que estar mais no Flamengo. Nem Pará, nem Rodinei, galera. Sinceramente. Zagueiros. Léo Duarte e Hever, eu manteria essa zaga, porque é uma zaga muito boa, galera. De um jovem zagueiro que joga muita bola e de um zagueiro experiente que, mesmo tendo seus defeitos, de ser lento de vez em quando, indo de primeiro na bola, é um zagueiro muito bom de bola, na minha opinião. Beleza, pessoal? Lateral esquerdo, eu colocaria o Miguel Trauco. Sinceramente, eu prefiro ele do que o René.
Mesmo ele tendo seus defeitos, ser mais lento do que o René sendo mais rápido do que ele, é melhor colocar, cara, sinceramente, um lateral assim que é lento do que colocar um cara que não sabe fazer nada. Pelo menos eu acho que o Thiago poderia fazer algo, jogar bem no Flamengo, melhorar o seu desempenho, né, galera? Porque no início foi bom e agora sim, ele não vem recebendo porque fala um pouquinho de besteira aí em algumas coisas que ele foi infeliz e também não vem convencendo muito o Barbieri nos treinamentos. Por isso que pra mim não é titular. Volante Cuejá, não colocaria dois volantes porque senão ia ficar sem os três atacantes, ia ficar com dois só, beleza? Isso tem que pensar muito, galera. Então eu pensei e é isso aí. Meio-campistas, Diego e Paquetá, atacantes. Pelo lado direito, Everton Ribeiro, centralizado. Eu manteria Henrique Dourado. E do lado esquerdo do ataque, eu iria com o Vitinho mesmo, galera. Eu manteria ele, até porque ele precisa de entrosamento para jogar bem nos jogos do Flamengo, beleza, galera? Não só em casa, como também fora de casa, né, galera? Que ele precisa de um bom entrosamento e com isso, sendo titular, voltar a jogar bem, né, galera? Como ele jogou no Inter e no Botafogo. Tamo junto!